Olá pessoal, aqui quem fala é Carlinhos Papaléguas. Estou passando aqui para perguntar a vocês qual é o estilo que vocês querem que eu toque, né? Eu vou fazer um barulho de bateria agora e vou deixar aí para vocês escolherem qual é o estilo que vocês querem ouvir. Um abraço!